Et donc tout cela fait un corps de décisions diplomatiques qui donne une autre orientation à la diplomatie, qui n'est plus limitée au champ de la diplomatie strictement économique ou encore de la diplomatie au sens plus politique et institutionnel du terme. A importância de um evento como esse feito com a embaixada da Bélgica para a Universidade de Brasília é enorme. Enorme porque nós conversamos sobre algo que é absolutamente premente nos dias de hoje, que é a aceitação da diversidade cultural. Que ela existe, ela existe. Que ela é conhecida, mas ela precisa ser reconhecida, respeitada, como o ministro, o presidente nos disse de forma muito justificada. Isso cada vez mais importante também por causa da mobilidade da comunidade. Hoje os estudantes do Brasil, não só da universidade, viajam para o mundo inteiro para estudar. Os professores também, nós recebemos cada vez mais estrangeiros aqui e para que isso frutifique, nós temos que nos misturar, misturar não só fisicamente, mas nos misturar de forma cultural e criar nisso tolerância e mecanismos de mudança e de adaptação e amadurecimento da cultura.